Como é que é, pessoal? Aqui é o Sil, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pois é, desta vez NBA 2K16, mais um episódio da nossa série de NBA no canal do Sil. Vamos embora. No último episódio, acho que ficámos com os jogos todos feitos, não foi, amigos? 8-8. Vamos avançar e ver o que é que dá. Não. First playoff game, oh my god! A sério? Eu nunca pensei que os Phoenix fossem a playoff, amigo. Tipo, os jogos que o Sil fez não indicavam isso. Vocês se acompanharam, também entendem o que é que você está a querer dizer. Mas devemos ter ficado em 7º ou 8º, porque estamos a levar contra os... Vamos jogar contra os Sant Antonio Spurs, provavelmente ficar em 1º ou 2º. E por isso, sabendo as conferências, o Sil se vive já vos dizer, provavelmente alguns inscritos. Can't believe the regular season's done. Some of those games I can barely remember. But we did it. We made the playoffs. And tonight, I make my postseason debut. I wasn't sure I'd be here as a rookie, but I can't wait to see what this team can do. Like KG said, anything's possible. So let's go chase that title. Acham que é possível, amigos? Acham que é possível os Phoenix passarem os Sant Antonio Spurs? Na realidade, é impossível. Os Sant Antonio jogam de uma maneira, velhote, esquece, estão a jogar muito mesmo. São top 3, top 2. Para mim são a segunda melhor equipa, a seguir os Golden State. Pá, pois há sempre pequenos Cavaliers. Brutal. My God. Hey, let's bring the energy. Right, game one. Let's set the tempo. No, let's set our tempo. All right? Play hard. Bring the energy. And let's go. Curtam. Freak Vibrations é que dá ali força à equipa desde o banco, amigos. Fazer só ouvir os seus companheiros acreditarem que é possível. Sempre é possível, amigos. 5 contra 5. Aí ali o ambiente, amigos. Brutal a diferença de um jogo normal para um jogo de playoff. Estamos já a vivenciar isto muito cedo na normal carreira da NBA. Brutal. Se vai para o banco. Vamos entrar a marcar Manu Ginóbili. O Sus é grande fã deste jogador. Entrei com 2 minutos e 50, bem cedo na partida. Oh my god, que jogo! Que jogo! O Sus vai tentar fazer o melhor. O Sus ficar muito menos calado, amigos, não se admirem. Em princípio, este jogo irá sair completo, irá trazer os playoffs completos. Acho que tem todo o sentido, amigos. São jogos únicos. Triple Morris! Oh my god! Bem jogado, Sils! Bem jogado, Morris! Vamos para trás! Vamos marcar aqui de novo, Sils! Não dê espaço para o homem, é terrível! Ui, que rebound! Bem, Phoenix! Tucker with the ball! He hasn't scored yet, that I'm sure will change! And a wide open look for Freak! Era uma bola muito difícil, amigos. Era uma bola muito difícil como ela foi lançada. Era difícil. Vamos acreditar. 10-9. 1:50. Let's go. Não percas a bola, Sils. Turnover. Damn. Boa. Bledsoe deu-me ali a bola, vai dar mal. Foi má bad, amigos, má bad. Você vai tentar não repetir, desculpa, amigos. Sei que quis mal,
Bledsoe outside. Missed inside. Shit, it'd be usually if he gets to the rim, he's converting it into points. But the defense stood tall there. Mandaram ao chão, mano. And there's the feed to Aldridge. And lindo, Chandler agora sends it back. It's 3-on-3 on the fast break. Here's Bledsoe, and it's sent back by Aldridge. Good ball movement here by the Suns. Morris, ah, no come goal. On, Phoenix. Spurs leading by Stara. Mesmo jogo é épico, amigos. Parker inside, guarded by Tucker. Parker's shot is off. Coxes. Inside, here's Bledsoe. Vai! Mais uma assiste. Bicho. And if you're the guy who has to guard him, é, não queres cansar já, para não ser um passo de sprint. Diaw with a screen on Bledsoe. Parker dishes to Diaw. Ah, não deixou homem só, não, mas homens arrancam triplos que parece, sei lá o quê, parece que tem mel. 30 segundos, vamos tentar aproximar. We've got a 9-second difference between the shot clock and the game clock. There's Freak. Ah, Freak! Come on, Freak! Olha! Stolen by Tucker. Eu passei bola mal isso. Freak kicks to Bledsoe. Lá dentro. And it's ui, que corte de Aldridge. Here's Leonard. Bem, não meteu mais nenhuma. 16-11 para o período. Pá, começam bem, Spurs, sem dúvida. Começam bem, mas está tudo aberto ainda. Tudo aberto. Recently, we sat down with Freak to discuss his NBA future as a free agent this offseason. Well, I'm not really focused on the future right now. You know, I'm just taking things one step at a time, believing it'll all work out in the end. But right now, I'm just focused on being the best teammate I could be. You know, Clark, it's like he's ruled out the possibility of exploring his options. Freak tá focadíssimo, focadíssimo. 11-16, vamos para o banco, ver o que é que dá quando vocês entrarem. A vantagem não é muito e não é. E não é, amigos. Mas a três pontinhos. Vamos marcar quem, comes in for John Lue. PJ Tucker, he's checked in for Sonny Weems. And Freak subbed in for Booker. And Phoenix, muchos. Ah, ah. Freak is out there with Brandon Knight. Mema Beckens lá dentro. Vendo a assistência do Bledsoe. Vamos marcar aqui. Ginóbili, como se fosse o último homem da face da fucking terra, Seals. Oh, my God. Dropping in off the front of the rim. How nice was that? Aldridge has such great form and extension on that shot. To the inside. Freak. Freak Vibrations. Eles não me param. Eles não me param. Ele é o Freak Vibrations. 28-29, amigos. Que jogo, mano. Não vais querer perder isto. Até ao final. Não vais querer perder isto. In the last matchup against the Clippers, put together a nice one. He had 9 points and did a lot of his work from the charity stripe, getting to the foul line over and over. Overall, just an incredible bonus for his team as he made a big impact coming off the bench. All right, thank you as always, Doris. And another special game from a player that we know is incredibly capable for this team. Yeah, and he proved his value again in that last game. I mean, he's a cog in their machine. No doubt. Yeah, and they're going to need a few other players to lend a bigger hand today. I mean, they can't expect him to carry the entire load. É difícil a bola ali para o Knights. Eu também não facilitei muitas coisas. Interessa agora defender-se. Quiet so far offensively, searching for his first points of the game. É bom, é bem, bora, nossa. Um jogo de comando. Eric Bledsoe's checked in for Knights. Suns trail by 3. Bledsoe outside. 14 feet away. No Bledsoe passa tempo por aqui. And the foul called on Freak. That is his first foul of the game. I mean, that's a tough break for the D. I mean, he took the hit and drew the whistle. Yeah, but he was late to get there, Greg, so the referee couldn't give him a free pass. Baixa on that. Bora para trás. Parker kicks to Diaw. Vai de novo fugir. And here's Leonard from 3. Ah, come on. Queria ter ganho ali o rebound, era tão importante.
34 seconds left in the second quarter. And the basket by Dion. Tem mel para ele, sozinho a saltar. Nobody paid much attention to him on that play. Chandler with the screen on Parker. Wadzo kicks to Morris. Good, and Wadzo banho, gets bora. Wadzo's got dribble for Morris. Morris tem um bom lançamento. Absolutely stroking it from outside. I mean, textbook perfect. Good balance, nice high release, splash. Não penses que eu te vou largar, mano. Não penses que eu te vou largar, que eu vou te agarrar. Here's Aldridge, and it's San Antonio with another. How much do you love to see the turnaround? Wadzo. And it would have counted had it fallen. Era um triplozinho para fechar, mano. Em beleza. And the first half comes to a close. We've got a close game going on here. Estava mal também, 4 pontos. Está tudo aberto, mas primeira parte está fechada. Vamos avançar para a segunda e ver o que é que dá. Aqui é palestras e não sei o que. Se vê uma treta, amigos, vale a pena estar a ver isto. Quer dizer, agora o playoff se calhar é um bocadinho diferente. Isto é o comeback. We've seen LaMarcus Aldridge getting it done. He has 11 points and he's tackled a couple blocks today too. And they've been important to the team even if this is not a big difference. Alex Lenz check in for Chandler. Freak comes in for PJ Tucker. And it's Brandon Rasul Butler is out there with Boris Diaw. And it's West in at the center position. That's the San Antonio 5. Tá daí, Arvid. Weems dishes to Lure. Three-pointer. Boa! Spurs lead is cut down now to just 6 to the basket from Weems. You know, he's going to continue to bury those if that's how they're going to DM up. Aqui o Ginóbulo está sempre em campo. Quando o Ginóbulo está em campo, estou eu. Ui, que corte! Falhou. Eu estava aqui metido outra vez dentro daquela. Here's Freak. He's covered by Ginobili. Knight wide open. His three pointers off the mark. Hard to figure out how he doesn't knock that one down. No defender in sight. Pass to Ginobili. 1:43 left in the third quarter of the game. Bem marcado. And this quarter he has clearly been off the mark. Freak kicks to Lewis. Some nice ball movement here by the Suns. Lang dishes to Lewis. And out of bounds. O que é que eu faço aquilo, amigo? John Stockton per game average double digit dimes. Think of this for his career. 15,806 career assists. A record you knew right off would stand for a very long time. Guys, you know, you Mills West by the there's a nice little picture of John Stockton there. I mean, he is an unreal distributor. Controlled the game like no one ever has before or since. It's no coincidence that Utah vai buscar mais 2 pontinhos. John Stockton was at the helm. West is screening. Tá uma bosta, né, amigo? Mas pronto. Sem mais. Ele sozinho. Falhou. Ui, isso é que é. Se fez eles falharem, temos hipóteses. Ah, come on, meu. Como é que falhas isto? Tens 2 metros de altura, meu. Chegas ao cisco a cabeça. A saber se me passa a perna. After doing a nice job to get open, he didn't finish the shot. The pass to Weems, and it's going to be out of bounds. The Spurs will take it. Ele ficou na bola, meu. What? Como é que a bola é minha? É dele. Aí, na última jogada do encontro, fazer aquilo, meu. Corre. Now, Parker. The shot no good. Na última jogada do encontro, não, mas deixa eu ir. And that's it for the third. Mas sim, recuperei desde que entrei. Tínhamos 9 pontos, estamos só apenas a 6. Here we go, San
temos quarto período, temos quatro períodos na discussão, amigo. Vamos acreditar, se está no banco, esperemos que a minha equipa não, pelo menos, veja que aumenta. Eu vou entrar para aí 2 minutos depois e 26. Agora vou marcar o Leonardo. Sá, certo. 7 pontos. Pá. Não é impossível. Vamos acreditar. Temos jogo até ao fim. Não deixe. E que bola. Que bola do We've seen a noticeable improvement out of him since halftime. He didn't have a whole lot working in the first half. Olha, olha, estás a deixar o Leonardo indo embora? Isso é Melsius! Falha, meu! Deixa os homens irem embora, Melsius! Oh, come on! And if you remember, he was just as good in their last game. Bledsoe kicks the free. Vai buscar! Vai buscar mais dois pontinhos! Para compensar, amigo! There's a minute 40 left here in the fourth quarter. Tentar não deixar sair. Ginobili against Bledsoe. Tentar procurar o erro. Ui, marca por dentro, seu. Ginobili kicks to Aldridge. Aí, que bola do Aldridge. Nós temos qualidade demais. Aldridge has got the lead back up to 9 now for the Spurs. Phoenix has gone 1-2 from 3-point range here in the fourth. Steps back and fires. And again, Eric Bledsoe. 7 pontos de diferença, amigo. Vamos acreditar no erro deles. Um erro deles. Mas agora, não podes facilitar. Se tu não facilitar, a probabilidade de eles errarem é maior. Mais um são dois. Aí, não. Não foi falta, senhor árbitro. Oh, my God. Deixei esse estilo. Ai, não tem casa. Se fica tanto a fazer isso. Que anda barra. And taking it inside to score. And the Spurs making a change here. Parker's checked in. Bledsoe dishes to Freak. Por que é que ele deixa a bola, amigos? Não sei que ele é o botão para deixar a bola, mano. Parker foi o primeiro, já não vai fazer o segundo, falhou. Tem que ser bolas rápidas. Se ele comandasse a equipa toda, isto era outra conversa. With how he protected the rim. And the dunk by Chandler. And we always talk about making your teammate better. That assist was right on target. Este é o primeiro jogo do coisa, né? Também é Spurs em casa, é normal. Spurs ganha, olha. Mas temos aspirações de passar, temos que começar já a criar surpresa. Entendeu? Once again off the mark by San Antonio. So it's Phoenix now, trailing here by 8. E que corte, mais um. Foi quem? Aldridge. Não sei se não. Ele tem que ser o MVP desta noite. Aldridge tem que ser o MVP desta noite. Rebound, Kawhi Leonard. Back to Parker. From deep three-point range and a clear foul there. Ainda fiz mais uma falta para perder mais dois coins. Yeah, you hate to give up. E o Parker não mete uma lá dentro. Meu. Yeah, unnecessary. Vai meter esta. 62-71. E não, e não mete. 3. Aí eu fui falta daquelas merezes. Seja mesmo, mas estou lá. E o Parker não mete um cisto. Meu. And so it's San Antonio with the win. Derrota, amigos. É sério. Mas é os Spurs. E que é o mais provável é que a gente não consiga passar os Spurs. Pronto, mas foi o primeiro jogo fora, é o Game 1. Temos mais jogos, agora é em casa de Phoenix, aí sim vamos ter que ganhar, se queremos. Realmente. Que tentar surpreender os Spurs. Ficar os Spurs pelo primeiro, na primeira ronda é tipo impensável. É impensável nos dias de prova. David, what is it you like about the way this team... Vamos acreditar, né, amigos?
Desacreditaram. Está feitinho mais um joguinho épico, mas não sei se no próximo episódio vamos trazer. O jogo 2. Vai simular. Você sabe quem é o melhor em campo? Quem foi o melhor em campo neste caso? Não foi o Aldridge, não foi ninguém. O Kevin. O Cowie. Ou Cavi. Cavi Leonard, será assim que se diz? O Leonard não jogou. Bichão mesmo. Está feitinho, eu queria só ver se dava alguma. Pois, dera também algum tipo de cutscene, mas já não é neste episódio, né? Senão também é tipo uma cena bem grande. Por isso, calhar, vamos ficar por aqui, amigos. Vamos aproveitar. Está sossegadinho. No próximo episódio, logo se vê como é que começa. Fica surpresa para vocês, fica surpresa para os Seals. Já sabem que quarta-feira deve haver novo episódio. Não podes perder, amigo. Deixa sempre aquele likezão. Esta semana há férias. Para alguns só segunda, terça e quarta, para os Seals segunda, terça e quarta, quinta e sexta, e por isso vamos ter aí vídeos, fiquem atentos todos os dias ao meio-dia, e também poderá aparecer live streams, fiquem atentos às redes sociais, é importante, se não dares sempre no canal Seals, é importante as redes sociais para que tenhas conhecimento dessas mesmas lives, ok amigos? Deixa aquele apoio, épico comentário, sempre que achares que tens alguma coisa a dizer ao Seals, e mesmo só para dizer what's up Seals, o Seals fica contente. Já sabem que isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui!